Muito bom, Padawan. Você abriu o caminho. Do que você tá falando? Eu precisava de acesso a essa tumba. E agora que tenho o que preciso, você não tem mais serventia. Pode desfazer o que ela fez? Valeu. Tomara que a nova criptografia mantenha ela longe. Processador de droid sonda. Qual é a sensação de hackear outros droids? É, ia me sentir estranho hackeando pessoas também. Mas é por uma boa causa, né? Devíamos falar com Amantes. A Trilla deve saber onde eles estão. Consertou mesmo o comunicador? Eles não respondem. Tem coisa errada. Temos que voltar. Ninguém aqui? Será que é alguma armadilha? Parece que a gente anda caindo em muitas delas. Peraí, tá ouvindo isso? Acho que você dá conta disso, BD. Thank you.
BD, vamos lá. Vamos lá, BD. Valeu mesmo, BD. Vai se arrepender disso. Tenta parar isso.
Você não pode correr pra sempre! Isso! O quê? É muito pra você... Me ajuda aqui, BD. Muito melhor, BD. Agressor, lá em cima.